aqui nas escadarias da Câmara a nossa celebração de Natal 2012. Você que passa aqui pela Cinelândia é nosso convidado para escutar aqui as canções com o coral Picolhos da Márcia, amigos nossos que fazem tratamento do IASERJ. Também assistirão aqui a apresentação do balé do Projeto Luar, da bailarina e coreógrafa Rita Serpa. E também é convidado a estar conosco para, ao final, saborear uma frutazinha, né? Claro. E também para ouvir, para a gente rezar junto e agradecer aqui por esse tempo de Natal. Você que passa pela Cinelândia, todos vocês que passam por aqui são nossos convidados. Fiquem conosco, nós vamos começar dentro de 5 minutinhos. Começar a nossa celebração de Natal. Todos vocês são convidados. Muito bem-vindos. Muito bem.